cultura, antes de mais nada, ela está da mesma maneira que está a saúde e está a assistência, que eu citei agora há pouco, ou outras áreas, né? Então, assim como a saúde, ela pretende atender ao usuário da saúde, esse é o objeto, né? Atender a comunidade, né? Assim também a cultura está para atender a comunidade. Porque, na verdade, a cultura ela gera renda, trabalho, trabalho não só para os fazedores, né, de arte e cultura, bem como os saberes populares, né, os mestres e mestras da cultura. Entendendo que quando a gente fala de cultura, muitas vezes é confundido e misturado e minimizado apenas para a palavra arte. E não é, quando a gente fala de arte, né, seja a capoeira, a cultura popular, seja o teatro, a dança, o circo, a música, que é muito rica no nosso município, né, e no nosso país, mas a gente também precisa entender o fazer cultural, compreender as tradições que nós temos, a construção histórica que nós temos no Brasil, né, seja na culinária, seja na preservação do seu patrimônio material e imaterial, seja nas diversas vertentes, né, que nós temos na cultura como um todo. Primeiramente, quando eu era conselheiro de cultura do Estado, juntamente com o professor Paulo Reis, nós tivemos vários encontros com produtores culturais, com gestores da cultura dos vários municípios do Paraná, em que se identificou uma baixa escolaridade e uma baixa qualificação das equipes técnicas vinculadas à questão da cultura. Nesse sentido, a partir dessa demanda e desse diagnóstico, foi verificada então uma lacuna no processo de formação e no processo de oferta da nossa universidade no campo cultural. Para que a gente possa difundir e organizar as políticas públicas de cultura, principalmente no Brasil. Ela gere os interesses e, sobretudo, as responsabilidades de Estado sobre a cultura, no tocante à cultura, no seu conceito fundamental, que é a questão de direito e cidadania, direito de acesso, né, de consumo e de produção. Gestão, ela tem essa responsabilidade de integração, não só no seu interior, né, de Estado, pensadores, fazedores, mas sobretudo a sociedade de modo geral, que chegue até ela. Ele nasce de um anseio vindo da própria área da cultura. E o CEPT abraçou esse projeto junto com outros setores, é um projeto multissetorial e para nós é uma alegria muito grande estar com esse curso agora aprovado. A ideia de fazer a oferta por meio do ensino à distância é porque essa proposição, ela tem como objetivo responder a uma demanda, uma característica especial do público a que se destina. O curso de gestão cultural, tecnologia em gestão cultural, na modalidade de educação à distância, ele está sendo criado na perspectiva de fomentar a organização desse espaço, né, de cultura em todo o Paraná. Esse processo todo, né, se deu a partir de muito diálogo, eu acho, com os conselhos estaduais, conselhos municipais,
E a própria demanda chega para a gente já com essa característica. Você abre as portas, recebe, ensina, fornece conhecimento, que é o local da Universidade Federal, a gestão, né, a gestão do conhecimento, né, e a guarda dos saberes, né, porque ela guarda os saberes, a academia guarda os saberes, ela pesquisa os saberes, né, os mestres e mestras. O curso de gestão cultural é importantíssimo para o Brasil, assim. Então, acredito, assim, em minha opinião, está de parabéns, né? Assim, a proposição fantástica, todos que batalharam por esse projeto, né? Eu mesmo aguardo ansiosamente, sei que aqui na região oeste muitos estão aguardando para que possam participar também.